Boa noite, doutor Márcio. Boa noite, Binho. Todos que entram aí, meu muito boa noite. Esperando o doutor Pedro entrar na live. Boa noite, doutor Bruno, meu amigo. Boa noite, doutor Pedro. Já vou fazer o convite aqui. Saudações. Boa noite. Tudo bem, doutor Pedro? Como Certo? vai, meu amigo? Tudo jóia? Tudo jóia, bom revê-lo, cara. Prazer. Saudações. Boa noite. Tudo bem, doutor Pedro? Como Certo? vai, meu amigo? Tudo jóia? Tudo jóia, bom revê-lo, cara. Prazer é todo meu. Satisfação enorme. Me escuta bem aí? Sim, escutando bem, já deu uma melhorada aqui no volume. Tá E você, joia. tudo, escutando bem também? Tá ótimo. Ah, como vai? Tudo joia? Tudo certinho? Tudo jóia, muito bom revê-lo, muito bom. Embora eu prefira os eventos presenciais, estou dando falta desses eventos, dessas palestras que a gente encontra os amigos, né? Até da última vez que a Exatamente. gente se encontrou, acho que foi assim. Mas eu acho que é bom também, viu? A gente poder manter o contato, nem que seja dessa forma. Com certeza. Doutor Pedro, só uma questão. Acho que agora eu estou conseguindo te enxergar. Estava um pouco com delay aqui, estava parada a sua imagem, sabe? E eu só escutava o seu áudio. Eu não sei se eu estou assim para você também. Como é que está aí? Tá normal, Tá tá normal? tranquilo. Então vamos lá. Qualquer Sim, coisa eu vou aqui pelo vamos meu lá. áudio que tá tudo bem. Então, Pedro, Positivo. eu te considero aí um amigo, né? Um amigo que a nossa amada profissão me deu. E é muito legal poder te convidar para esse bate-papo online. Nós que já estivemos juntos também por meio de um convite meu aqui quando o delegado da ESA em Chapadão do Sul, você. Lá nos anos de 2013, 2014, mais ou menos, como palestrante volante aqui da nossa ESA, né, abrilhantou todo o nosso estado aí com a sua exposição sobre o CAR, a época, sobre o Código Florestal. E eu tive a honra de, até então, presidir aqui a ESA de Chapadão do Sul e tive o prazer de tê-lo aqui conosco. Mas antes disso, a nossa vida já se cruzava anteriormente, eu ainda na faculdade, você recém-formado e ali enfrentando os escritórios de advocacia como advogado associado, militando aí no direito à época de seguros, né? Defendendo companhias de seguro de vida, seguro-saúde, né? Eu lembro que era uma vertente sua. Ah, você lembra? Você lembra disso? Eu lembro, eu lembro. Mas claro, foi minha escola começou trabalhando no corporativo mesmo, antes de abrir meu escritório. Exatamente. E é muito assim gratificante de coração mesmo para mim saber o quanto você já caminhou, o quanto você se tornou uma referência numa área tão concorrida, com tantos grandes profissionais, tantos players aí, o direito agrário, o direito ambiental, ele é muito rico no Brasil, exatamente pela nossa condição de ser um país de belezas naturais, que há um protecionismo também em relação a isso, a questão legislativa muito, muito presente no nosso ordenamento para fins de regulamentar essa situação, e você se tornou alguém assim de uma envergadura muito louvável, muito de muitos elogios. E saber que você é um amigo, cara, isso realmente me deixa muito orgulhoso. E hoje ainda tê-lo aqui comigo nesse bate-papo é uma oportunidade ímpar para mim voltar a ouvi-lo depois de alguns anos aí que a gente que as nossas vidas
trilharam caminhos aí do trabalho e que muitas das vezes a gente não consegue estar presentes, né? Mas eu fico muito satisfeito com o seu aceite. Sei aí das suas lutas na questão acadêmica, no escritório, a questão atribulada do dia a dia, e você despender aí um tempo na sua agenda para poder estar aqui conosco, prestigiando a minha audiência e também a sua, e para poder ensinar um pouquinho daquilo que você sabe tão bem. Eu fico muito alegre e te agradeço de antemão quanto a isso. Eu gostaria de, antes de te passar aí para considerações iniciais, te agradecer a todos que já entram aqui na nossa live. Muito obrigado pelo tempo de vocês. Se puderem compartilhar a live aí para pessoas que possam vir assistir isso, eu tenho certeza que vai ser algo engrandecedor. Eu não vou nominar no momento as pessoas que entraram, mas muito obrigado a vocês todos. Tá? E agora eu passo a bola aí para você, doutor Pedro. Faça as suas considerações iniciais aí. Considerações iniciais, eu acho que é só gratidão por tudo isso que você disse, por todas as suas palavras, também pela boa lembrança aí da época de Escola Superior de Advocacia, quando existia lá o projeto ESA Vai Interior, e coloca volante nisso, meu amigo, porque foram 30 cidades, eu acho, visitadas em 2 anos, falando do início do prazo do Cadastro Ambiental Rural. Então, foi uma época bastante volante. Exatamente. E que muito gratificante também por estar levando o assunto para o interior do estado, nos sindicatos, nas subseções da OAB. Foi muito bacana mesmo aquela época. Uma gratidão aí pelo teu convite. Eu fico inspirado de ver a tamanha motivação tua na advocacia. É inspirador a gente ver profissionais vocacionados, que gostam do que fazem. Então, certamente, esse convite não teria outro fim, senão o aceite. É muito bom. E isso também, eu também me considero bastante inspirado pela nossa profissão, e tem razão de ter evidenciado esse tema aqui do jeito que você apresentou, porque quem advoga na área ambiental e agrária não fica entediado, cara. Não fica entediado mesmo. É sempre uma novidade na mídia, na imprensa, que acaba refletindo nas propriedades rurais dos clientes e mudam as políticas públicas, as leis, enfim. Mas hoje é uma oportunidade muito interessante mesmo, até te agradeço, para a gente poder tratar desse assunto, juntando aqui os nossos amigos, né, os que estão no meu Instagram, os que estão no seu, né, e para quem esteja ouvindo aí, que a gente possa tratar da regularização ambiental sob o ponto de vista jurídico, da fiscalização, e vamos tentar esclarecer um pouquinho melhor aí sobre isso, né? Exatamente. Eu agradeço. Vamos lá. Então, o Pedro, como conhecedor a respeito dessa matéria, eu queria que você pudesse apresentar para nós uma noção geral aí do de como nós podemos entender o Código Florestal e também a questão de regularização das propriedades rurais, né? Isso que está bem em voga agora. O que você pode nos apresentar inicialmente a respeito disso? Se você puder já começar dessa forma. Claro. Eu sempre levo para as aulas uma forma muito tranquila, muito didática de entender como aprender o Código Florestal de uma forma fácil, é entendendo os instrumentos, né, que saem da letra da lei para a prática. Né? Então, como advogados, a gente tem que ter em mente que aquela premissa maior da Constituição de que ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei, certo? Uhum. E aí nós temos essa obrigação, esta lei, que é o Código Florestal, que traz as obrigações, que traz as ferramentas, né? E aí o Código Florestal trouxe o Cadastro Ambiental Rural, né, lá no Código Florestal, dizendo que é um cadastro que tem a finalidade de integrar as informações ambientais de todas as propriedades e posses no Brasil, e ele compõe uma base de dados para controle, planejamento, monitoramento. Então, é a partir daí que a gente faz esse raciocínio. E esse mesmo artigo, ele fala que a inscrição no CAR, ela tem que ser feita no órgão ambiental do estado ou do município, comprovando a sua posse, a sua propriedade,
e declarando ali as informações de interesse ambiental. Então, acho que é muito fácil quando você entende qual é a ferramenta que eu vou utilizar para cumprir a lei, né? E aí eu tenho algumas observações exatamente em cima deste princípio da legalidade. É, para o produtor precisa se preocupar com uma matrícula irregular ou com uma propriedade rural que está num inventário, que está em uso capião, nesse momento de regularizar ambientalmente? Não precisa. Não precisa porque não é competência exatamente do órgão ambiental, né, fazer esse tipo de análise, mas isso acontece. E quando isso acontece, a gente precisa orientar, né, o que tem que fazer. Eu vou dar um exemplo de uma situação bem inusitada que aconteceu quando um produtor foi fazer o CAR e a matrícula dele englobava nada mais, nada menos do que o lixão da cidade, porque não havia sido feito o desmembramento da matrícula e tal. E aí, para preencher o CAR, como que você faz, né? Você vai declarar com o lixão dentro, não vai? E aí foi anexada uma liminar no sistema do CAR, quer dizer, a gente tem que dar um jeito, né? Nós, advogados, temos que dar um jeito de ajudar o cliente. Exato. Então, até que foi desmembrado, ficou ali no cadastro uma liminar. Então, isso é um ponto de vista. E para fiscalização, o que que o CAR quer dizer? Uma coisa que está acontecendo muito, que talvez seja o que motiva a gente fazer essa live hoje, né? Para fiscalização, esse princípio da legalidade, o Código Florestal, não significam uma opção do órgão ambiental que, na hora que for lá na propriedade rural do cliente, querer saber as informações ambientais, se estão ou não. É uma obrigação da fiscalização, quando vá na propriedade rural, perguntar se tem o CAR. Por quê? Porque é o órgão ambiental que é o competente para receber essas informações e devolver elas para a fiscalização. Né? Então, está acontecendo muito. E assim, leia-se: Ministério Público, Polícia Militar Ambiental, IBAMA. Então, a fiscalização está passando nas propriedades rurais hoje e nem sempre está pedindo para confirmar as informações que estão declaradas, né, no CAR. E aí, retomando assim, como entender melhor o Código Florestal e o que que precisa estar ali dentro do CAR? São três áreas de interesse ambiental, as famosas APPs, né, as áreas de preservação permanente, pelo menos a sigla às vezes é mais conhecida do que o próprio nome, né? APP, as margens de rios, as lagoas, etc. Reserva legal e as áreas de uso restrito. Então, está estruturado mais ou menos o raciocínio, né? Código Florestal, CAR, áreas de interesse ambiental. E dentro de cada área dessa, você tem algumas características, né? As APPs têm metragens diferentes para recuperação, a reserva legal tem aqueles percentuais. É interessante saber que, ao contrário do que muita gente acha, mata só, né, também. Então, está apresentado. Esse é o Código Florestal. A fiscalização vai lá, você tem que saber que tem que ter feito o CAR. Dentro do CAR são essas informações. Então, cabe a nós orientar nesse sentido. Legal. E assim, como é que nós podemos compreender de forma fácil, para que podemos regularizar a questão ambiental nas propriedades rurais, assim? A pessoa, o produtor rural, por exemplo, ele vai tomar ali o conhecimento, muitas das vezes, que o imóvel rural dele está sem regularização, ou melhor dizendo, que ele está irregular, propriamente dita, não apenas pela falta do registro do CAR, que ainda tem um tempo para que isso, depois de tantas prorrogações, ainda nós temos um lapso temporal para poder fazer isso, mas eu quero dizer assim. Ele não sabe realmente que o imóvel dele está irregular com as questões da matéria mesmo ambiental. Como é que ele vai apurar isso? Ele primeiro apura de forma quando manda o CAR ou é melhor fazer uma análise anteriormente? O que que você aconselha sobre? Contratando um engenheiro, acho que o produtor vai ter todas as respostas que ele precisa, né? Então, esse é o primeiro passo, né? Se algumas propriedades rurais são mais
complicadas, né, de cadastrado que outras. Imagina uma propriedade rural que não tenha, que não tem rio, que não tem uma lagoa, que não tenha morro, uma propriedade rural bem simples, então ela não tem APPs, ela não tem metragens de preservação e tal, então tá tranquilo. Agora tem propriedades rurais que vai passar ali por dentro vários tipos de APP, e se o produtor tem dúvida, né, quantos metros eu tenho que ter de cada APP, é interessante contratar o engenheiro. O engenheiro vai identificar se as metragens todas estão sendo cumpridas conforme a lei, entrega isso para o órgão ambiental, que vai dizer, vai dar a palavra final, se essa propriedade está regular ou não. E aí que está o que eu estava explicando na pergunta passada. Pode a fiscalização chegar lá e dizer, você tem um passivo ambiental? Se nem o órgão ambiental validou ainda essas informações, então esse está sendo o maior problema com a fiscalização hoje, né? A fiscalização não quer nem esperar o órgão ambiental validar as informações do CAR. Isso tem sido um grande complicador. Então seria mais ou menos por aí que a gente deve orientar, né? Entendi. E me diz uma coisa, imagina que chegue lá na propriedade, igual você mencionou, a Polícia Ambiental ou o IBAMA, e quem sabe a pessoa, o proprietário já inseriu as informações no CAR, mas ainda está guardando ali a homologação, ou antes, dentro do prazo. O que que ele deve fazer? Como é que o susto que ele vai tomar? Qual que é a medida assim, preventiva ou até mesmo não preventiva, mas o que ele tem que fazer na prática ali para poder evitar, quem sabe, uma sanção, uma punição ali, indevida, pelo menos a princípio, né? Vamos incluir mais uma ferramenta, então. A gente já comentou do CAR, agora vamos incluir mais uma. Se acha que tem um passivo ambiental, primeiro, fiscalização chegou lá, tem que ter sempre isso em mente, né? Esse princípio da legalidade. Eu só sou obrigado a fazer ou não fazer alguma coisa por conta de uma lei. O CAR está criado essa obrigação por lei. Fiz ele? Fiz. Agora, qual é a outra obrigação? Do órgão ambiental de validar. Então, fiscalização, ó, você já perguntou para o órgão ambiental, então por que que você está me multando, né? Então, mas a gente sabe que na prática, quando quer deixar o auto de infração, vai deixar, né? Não tem jeito. Mas aí vamos colocar mais uma ferramenta agora nessa conversa, que é o PRA, é o que vem depois do CAR. Quando a gente se encontrou aí em Chapadão, eu até então só falava de CAR, né? Porque a obrigação na época era só fazer a inscrição. Agora já passou essa fase. Agora vem a fase do PRA. O PRA, ele é descrito na lei, o Programa de Regularização Ambiental. Você inclui dentro deste pacote PRA, inscrição no CAR, termos de compromisso, e para quem tem a dívida no, na sua propriedade, apresentar o projeto de recuperação. Aí é só engenheiro que faz. Então, identificado um passivo, tem um botão no sistema, aderir ao PRA. Aí, então você tem que ter feito o CAR. Se der um passivo ambiental, você vai fazer o projeto para recuperar e com base nesse projeto você vai assinar um termo de compromisso com o órgão ambiental. E aí cabe a atuação nossa, né, de advogado, porque o termo de compromisso é um contrato, né? Você vai ter que orientar o teu cliente a seguir a seguir a legislação, seguir o projeto que foi apresentado, né? Bom. E aí cabe mais um comentário aqui, né, sobre isso. Se você é convidado, às vezes, pelo Ministério Público a assinar um termo de compromisso lá também, famoso TAC, né? Então, muito cuidado nesse momento também. Se você já tem a obrigação de assinar com o órgão ambiental o termo de compromisso do órgão ambiental, aí o Ministério Público te chama para assinar outro termo de compromisso, o que vai acontecer com isso, né? Essas coisas precisam conversar, né? Essas situações. Então, é necessário que assim, não vou dizer que não sejam aceitos esses convites para assinar um TAC, mas vai até o Ministério Público e fala, ó, eu fiz todo o caminho do Código Florestal, né? Então, eu vou assinar um TAC com você, me obrigando a apresentar o termo de compromisso na ambiental. Vai ficar engraçado isso, mas é o que está acontecendo. Você assina um compromisso, você vai fazer o compromisso no órgão ambiental. Então, é assim que se deve reagir com esse tipo de situação, sabe? E
E tem uma outra situação interessante, que é, vendi minha propriedade rural. Tá? Vendi e eu tinha assinado um termo de compromisso. Né? O que que acontece? Às vezes esquece de falar no Ministério Público que vendeu. Né? Então, o Ministério Público que vai fazer? Vai executar o antigo proprietário. Isso aconteceu. Né? Um dos casos mais emblemáticos que tem hoje no escritório é o cara que sofreu uma execução de TAC e já vendeu a propriedade. Ele não consegue se livrar disso. Né? É interessante também, quando for vender, comprar, conferir esse tipo de documentação, né? Perguntar se já foi firmado algum compromisso. E se já foi confirmado, já foi confirmada essa informação, ir no Ministério Público e falar, ó, eu transferi minha propriedade, me livro disso aqui porque essa obrigação ela se transfere. Isso está na lei, né? O Código Florestal fala que essas obrigações são transmitidas para o sucessor desse imóvel rural. Então, assim, são várias situações que estão acontecendo agora que estão amarrando aí as negociações imobiliárias por falta de esclarecimento, sabe? Deixa eu te Então, acho fazer que é por aí. uma pergunta dentro desse finalzinho aí. Imagina que o comprador ele não foi cientificado a respeito desse termo de ajuste de conduta, né, firmado pelo antigo dono. Já pegou algum caso aí na prática que, porventura, quem sabe aí na fase de pagamento, antes da escrituração, mas quem sabe o termo foi tão oneroso para o proprietário até então e sucedido ao atual comprador, ao atual proprietário, ou pelo menos promitente comprador, que ele, quem sabe, queira rescindir o negócio. Já houve alguma coisa semelhante assim ou não chegou a tamanha envergadura? Não chegou a tamanho envergadura, mas Mas pode acontecer às tem que vezes, né? constar, pode acontecer e tem que constar nesses contratos de compra e venda que está recebendo essa propriedade rural junto com a obrigação ambiental. Apesar de nesse caso a gente está assim, a gente fica bastante inconformado com o Ministério Público de continuar insistindo que o antigo proprietário deve cumprir essa obrigação, ele que assinou. Né? O Código Florestal ele tá escrito em várias partes. São, na verdade, três artigos, um no sentido geral, outro para reserva legal e outro para PP, dizendo que essa obrigação ela tem natureza real e se transmite para o sucessor deste imóvel, né? No caso de transferência do domínio ou da posse do imóvel. Então, é um caso bastante peculiar também esse que eu exemplifiquei, que a gente não está conseguindo livrar o antigo proprietário desse TAC, mas que está no Código Florestal escrito que transmite esse tipo de obrigação, né? Mas tudo isso tem que ser avaliado no momento da compra. A sua pergunta foi muito interessante, porque se há um custo com a recuperação ambiental de uma área, isso tem que fazer parte dessa negociação, né? E me diz uma coisa, a questão de avaliar, tá? Você pergunta pro proprietário que se ele tem um termo de ajuste de conduta firmado. Imagina que ele tenha, mas que eventualmente é um senhor de muitos negócios, que quem sabe atribuiu ao ônus de fazer esse termo a um gerente, alguém assim, que ele efetivamente não saiba ou não lembre que ele firmou aquele TAC. E o que que há um tipo de diligência, por exemplo, não, eu vou ao Ministério Público lá da cidade onde está esse imóvel rural, eu vou buscar uma certidão junto ao órgão, à procuradoria, né, no estado. Aonde que comprova, onde que há essa informação de que há ou não TAC firmado, por meio legal, vamos falar assim, não apenas na conversa entre os contratantes. Existe isso? Sim, a gente poderia falar hoje basicamente de Ministério Público Estadual e de órgão ambiental do Estado, né? A gente pode ter pessoas assistindo aqui de diversos estados, mas no estado do Mato Grosso do Sul, o IMAçu, né?
O órgão ambiental, desculpa, o Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul, o sistema de consulta de processo é até virtual. Se você entrar hoje, ele é como o sistema do Tribunal de Justiça, né? Você consegue consultar pelo nome das partes. Então, se você tem a matrícula com todos os anteriores, não custa, né, fazer essa Claro. consulta. Se no site do Ministério Público teve algum inquérito civil lá, que virou um TAC, enfim. E no órgão ambiental, você tem aí, então, o CARA e o PRA para isso. Se você vai no órgão ambiental e questiona essa propriedade aqui, ela já assinou um termo de compromisso, você já tem a informação ali resolvida. Então, esse tipo de prática, esse tipo de diligência tem que começar a fazer parte agora das negociações, imobiliárias, né? Não somente a questão de problemas na esfera judicial, como é uma preocupação, mas necessariamente também em relação à regularização ambiental, né? Ou a sua falta, até mesmo para verificar se mantém aquele negócio, né? Então, acho muito importante essa due diligence, né? No termo inglês, eu acho que o pessoal utiliza Isso. muito, né? E provavelmente eu errei aí a expressão, mas eu acredito que é mais ou menos isso. Então, Não, foi muito pontual. Foi muito pontual e de inglês fluente. Esse é o serviço que a gente tem que fazer agora. exatamente. Mas legal. E assim, vamos partir mais para a prática, assim. Imagina que o proprietário rural ele está ali na iminência de fazer o CAR, de lançar o CAR no sistema. Quais os cuidados ele necessariamente precisa ter? O que que você me aconselha isso? Deixa na mão do contador lá para ele fazer o CAR como ele bem entender. Busca, quem sabe, uma assessoria jurídica especializada para isso. O que que você me fala a respeito? Olha, os episódios mais recentes com sistemas autodeclaratórios têm mostrado para a gente que a autodeclaração, mais adiante, ela vai dar problema, né? Isso já está acontecendo com o ITR, que a vida inteira foi autodeclarado, mas nunca foi autocomprovado, né? E aí agora está chegando vários autos de infração, referente ao imposto retroativo a recolher e tal, e o CAR vai ser da mesma forma. Então, a dica de advogado para o CAR, que vai ser feito por engenheiros, é comprove o que você está declarando, né? Então, você tem situações no Código Florestal hoje, como, por exemplo, uma propriedade rural que vai ter menos de 20% de reserva legal. Por quê? Porque pode, ela está dentro de uma faixa temporal, de uma legislação anterior, que permitia a chamada área consolidada, né? Então, você vai ter situações como de áreas consolidadas, ou seja, uma propriedade que vai ter menos percentual, só que você vai só declarar isso no CAR, num sistema eletrônico, sem comprovar nada. Então, a probabilidade de dar problema vai ser grande, né? Então, aproveite dos engenheiros para fazer as análises. O engenheiro faz uma análise multitemporal, que nós falamos, né, da propriedade rural, para falar: não, isso aqui já estava. Essa propriedade já estava aberta conforme a legislação anterior me dava esse direito e tal. E aí eu tenho uma situação muito interessante que está acontecendo bastante também. Está gerando, olha, semanalmente, um novo caso de indiciamento de produtor rural em inquérito civil, porque fez limpeza de pastagem e a fiscalização por satélite está confundindo isso com desmate, porque estava tão sujo que por satélite parecia que era mata, e na verdade era sujeira de pastagem. Então, veja a importância de comprovar no CAR essas situações. Aí, de um lado, você tem uma conduta que não é ilegal, que é a limpeza de pastagem, né? Isso é um direito. Você tem uma área ali que já era produtiva, que já era uma área convertida em pastagem, e às vezes por falta de dinheiro deixou crescer a mata de novo, né? E você tem uma conduta ilegal do outro lado, que é: se é vegetação nativa, você precisa de licença para poder desmatar, né? Então, a dica do CAR é essa: é comprovar as informações que você está declarando, principalmente com relação a essas áreas consolidadas, né? Quando vai ter uma metragem menor de APP, um percentual menor de reserva. Então, a dica é mais ou menos nesse sentido, viu? Ah, legal. Não, bacana.
O que me parece também, Pedro, até para ficar aí no campo prático, para aproveitar bastante seu conhecimento a fundo na matéria, me parece que nós temos um problema, o Código Florestal tem um problema aí em relação aos biomas do Cerrado, da Mata Atlântica, em áreas consolidadas. O que acontece no Cerrado? Como que a gente enfrenta isso daí, né? Dado a, como eu disse lá no início da nossa apresentação aqui, ao tamanho do nosso país, de envergadura continental, com diversos biomas, com diversos tipos de vegetação, como que uma legislação ela enfrenta isso e quais são os problemas a respeito, principalmente nesses dois biomas aí, se você puder transitar para nós. Vamos lá, veja só que situação interessante do bioma cerrado, então. Bioma Cerrado é praticamente mais da metade do estado do Mato Grosso do Sul, né? Alguns estados, o bioma pega o estado inteiro, enfim. Mas esse bioma ele tem uma situação peculiar, que é a seguinte. A legislação de 65... O Código Ambiental ele vem mudando. Ele teve um em 34, em 65. O de 65 até 2012, ele sofreu algumas atualizações, né? Em 89, em 2001. Então, imagina que você comprou uma propriedade rural em alguma dessas épocas. A legislação era diferente, certo? Então, você tem a situação do Cerrado de maneira bastante peculiar em 65, que ele não existia na lei. Olha isso, Cerrado não existia na lei em 65. A lei da época era completamente diferente de hoje. Ela falava que se você quisesse usar a tua propriedade rural, você poderia usar, respeitada a seguinte proteção ambiental, e dava as regiões, falava assim, na região sul do centro-oeste, respeitado percentual de 20%. Então, você tinha que identificar se a sua propriedade rural estava na região sul do centro-oeste, e o que acontecia com as outras propriedades. Como por exemplo, eu vou citar uma cidade, que é Nova Andradina. Nova Andradina não estava na região sul do centro-oeste. Aí Nova Andradina não está nessa região, você pode abrir 100% da propriedade rural? Pode, na época podia fazer isso, por quê? Porque ninguém queria a área de Cerrado. Cerrado era um bioma improdutivo, a terra era ruim. Então veio a Embrapa, veio toda essa tecnologia de melhoramento de solo. E acabou transformando o Cerrado numa coisa interessante, né? E foi evoluindo a abertura das áreas de Cerrado a ponto de, em 89, colocar essa trava que a gente chama, né? E falar, bom, em 89, bioma Cerrado tem que ter 20% de reserva. Então, veja só, 65 a 89, tinha áreas que podiam ficar abertas. E aí o cara vai fazer, o produtor rural, perdão, vai fazer o CAR hoje, vai estar com 0% de reserva e o órgão ambiental vai falar, não, negativo, agora você vai ter que, cadê os seus 20%, né? Vai compensar isso fora, vai pegar de alguém essa área, mas ele fala, não, não preciso, né? E isso tudo que eu estou falando agora é o texto do artigo 68 do Código Florestal, que ele fala, quem cumpriu na época, fica dispensado. Isso foi discutido no Supremo, tentaram declarar inconstitucional esse artigo, mas ele sobreviveu mediante uma votação de 6 a 5. E aí, então, esse é o problema do Cerrado. Está acontecendo uma resistência do judiciário, infelizmente, de aceitar propriedades rurais com 0% com base nessa tese, né? Fiscalização, Ministério Público, enfim, nem se fala, né? Também não querem aceitar, mas esse é o fato, esse é o artigo, isso já foi considerado constitucional no Supremo. Então, olhos abertos aí para esse tipo de análise, se a propriedade rural está no Cerrado, de que época foi desmatada, entendeu? Então, olha quanto problema está aparecendo com fiscalização nesse momento, né? E o fato gerador realmente é a questão de quando ela foi desmatada, se era dentro Isso. desse lapso temporal, para que ele consiga se livrar com base no artigo que você trouxe aí, né? Exatamente, usada a tecnologia, né, para comprovar essa situação. Entendi. A tecnologia que você diz é,
satélites de épocas, assim? É isso? Ou é alguma outra coisa? Você está certo, meu amigo, e seja bem-vindo à advocacia na área ambiental e agrária. A gente precisa ser advogado, um pouco de geógrafo, um pouco de topógrafo, e é desse jeito. Hoje eu faço atendimento, hoje, utilizando Google Earth, QGIS. A gente precisa ter acesso a imagens de outras épocas, né, para entender como foi a ocupação dessa fazenda. E aí pegar a lei da época e falar, bom, esse cara fez certo ou não fez certo? É por aí, assim que a gente acaba atuando. Já tirou a habilitação de drone ou não? Já está no brevê mesmo de avião? Não, de drone ainda não, mas assim, o curioso é estar no doutorado hoje aprendendo a mexer com esse sistema, né? Especialmente o QGIS. O Brasil, ele é sui generis mesmo, né? E o direito, eu acho que ele não tem uma denominação para dizer o que, que ele é, né? São várias e várias legislações, interpretações que nos permitem, pelo menos, termos assim um cansaço de fazer a mesma coisa, né? A gente tem que se aprofundar mesmo e aprender várias outras nuances aí que quem sabe não faz nem parte daquilo que a gente imaginou lá na faculdade e tudo mais, né? Mas A gente precisa ser interdisciplinar, né? Inter, multi, enfim, pluri, qualquer Multi. coisa disciplinar. Exatamente. Você comentou comigo aí que após o CAR tem o PRA, né? PRA. E o PRA, não sei se denomina dessa maneira. Então, Sim. assim, após o CAR, o que vai acontecer com as informações inseridas ali? Como que é o tratamento por parte dos órgãos de fiscalização, enfim? Então, veja bem, se você apenas marcou, assinalou opções dentro de um sistema, inseriu informações, mas não comprovou nada, o órgão ambiental vai tratar as informações dessa forma. Ele vai falar, bom, você está com zero reserva aqui, por quê, né? Então, vou sugerir que você faça um projeto de recuperação, tal. Enfim, ele vai fazer as análises conforme aquilo. E muitas vezes os engenheiros reclamam, né? Falam, mas é um sistema virtual, né? E eu sempre digo, não. Se vira, faz um protocolo no órgão ambiental, eles vão ter que dar um jeito de anexar essas coisas aí. Mas essas informações deverão ser tratadas, confirmadas, tal. E a gente está falando de, só no estado de Mato Grosso do Sul, por exemplo, 80 e tantos mil cadastros. Tem estados que são muito piores, Santa Catarina, são 350 mil cadastros. Então, isso ainda vai um longo tempo de validação, né? E quando tudo isso for validado, aí vem essa etapa que eu comentei, que eles vão começar a convidar para assinar os termos de compromisso e apresentar os seus projetos. E com tudo isso pronto, essas informações vão migrar para o Ministério do Meio Ambiente. Até então a gente estava aqui nos estados, vai migrar para o Ministério do Meio Ambiente, num sistema chamado SICAR, que popularmente, quando você ouvir falar ICAR Nacional, né, o pessoal fala CAR Estadual, CAR Nacional. É isso, né? Você faz o cadastro no estado e o tal do nacional é o SICAR. E o Ministério do Meio Ambiente vai ficar ali só por cima monitorando o cumprimento dessas recuperações de área, da recuperação dos passivos, e vai disponibilizar publicamente as informações. Porque a ideia do CAR era essa, era dar transparência ao que é o Brasil. Eu acho que o CAR já cumpriu muito bem essa. Teve um papel importantíssimo para o Brasil de mostrar a dinâmica territorial, o quanto de vegetação a gente ainda tem, né? Que é mais de 60% do território brasileiro é vegetação nativa. Então é isso que vai acontecer no futuro, acho que ainda muito, muito distante, mas é o que se espera, né? Entendi. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você, falando aí de direito comparado, você acredita que... A minha resposta é que não, mas eu vou te perguntar, porque certamente você tem maior profundidade. Mas você acredita que o Brasil, ele se compara em termos de legislação, principalmente essa de CAR, enfim, essas introduções mais recentes, com algum país do mundo ou não? É só nós que somos referências na quantidade de lei a respeito disso. Meu amigo, na quantidade de
proteção ambiental na quantidade, em proporções territoriais, o Brasil é campeão disparado, viu? E o Brasil não só é campeão de legislação ambiental, como é campeão de números também, né? Então, para quem quer acesso hoje ao que virou desse trabalho ambiental de regularização aí, basta acessar o Serviço Florestal Brasileiro, que recebe as informações e está fazendo os boletins periódicos, divulgando os números, né? E também a Embrapa Monitoramento por Satélite, que fica em Campinas, está analisando várias informações. Basta acessar esses dois, você já vai ter uma noção do que é a legislação ambiental brasileira, né? É, o quanto nós temos de reserva legal, de APP, de vegetação nativa, que não é nenhum nem outro ainda, que é remanescente. O quanto tem de unidade de conservação, que não é nenhum nem outro nem outro. Então, só de unidades de conservação são 18% do território brasileiro. É, os parques, etc., né? Então, o Brasil é campeão disparado e a gente precisa hastear essa bandeira, cara. A gente precisa encampar isso sempre, né? Porque muito se exige do Brasil, pelo mundo afora, criando certificados, obstáculos para a gente acessar mercados, né, de exportação. E a gente tem muito a ensinar para essa turma aí, né? É porque fazendo ainda uma referência, inclusive hoje é dia do fazendeiro, né? Nada mais apropriado do que estarmos em uma live de direito ambiental e agrário no dia do fazendeiro. Eu te confesso que não foi proposital isso. Mas assim, é de se fazer uma referência que, com toda essa celeuma jurídica, com todo esse imbróglio, né, toda essa dificuldade legislativa, dificuldade burocrática, que eu não estou dizendo que a gente tem que desmatar de forma alguma, não são essas as minhas palavras, e também tenho certeza que não são suas, mas assim, com todos esses elementos, o Brasil, ele ano após ano, com dificuldades que nós temos, ele bate recordes e mais recordes, seja em exportação de soja, seja exportação de carne bovina, enfim, de quaisquer culturas e commodities. Aí a gente vem dando show e tem que tirar o chapéu mesmo para o produtor rural, para esse que encampa essa luta diariamente de alimentar o mundo, né? Mesmo contra tudo Sim. isso, pessoal, com a carne lá no prato, ou com óleo, com tudo aquilo que vem daqui, ainda nos criticando, ainda utilizando-se de palanque, e o produtor ali todos os dias enfrentando não somente ali se vai chover ou se não vai chover, o que que é melhor, qual semente aplicar, qual tipo de confinamento, enfim, mas ele tendo que enfrentar toda essa situação legislativa, situação burocrática. Então fica aqui de público a minha referência a essa classe que é vala propulsora do nosso país, né? E eu tenho certeza que é seu mesmo entendimento. Eu vou colocar aqui só uma observação para todo mundo pensar aqui. Por que que vocês acham que é tão difícil contratar seguro rural? Né? Por que que é tão pouca a demanda de seguro rural? Meu amigo, porque é uma das atividades com maior sinistralidade, né? Que torna o seguro tão caro que não dá para acessar esse tipo de seguro. E quando eu falo isso é porque normalmente quando você desempenha uma atividade, você tem sinistralidades que você consegue prever, né? Já no caso de uma atividade rural, você tem uma sinistralidade ligada a riscos agrobiológicos, né? Você tem a natureza interferindo, você tem uma série de outros riscos. Então, uma das atividades que realmente a gente tem que tirar o chapéu, que além de ter riscos agrobiológicos, empresariais, você tem políticas públicas, e enfim. É complicado, né? É uma Mas o que eu digo é o seguinte, com relação a discurso sobre desmatamento, etc., eu acho que nós temos as regras do jogo muito claras, né? Então, aquilo que é para ser usado, deve ser usado, né? Se há permissão, existe o procedimento, que é tirar licença para suprimir aquela área que você
Você já tem protegida a reserva, você já tem as metragens de pipa tudo certo, você ainda tem uma vegetação nativa remanescente, você quer usar, pede a licença para supressão. Reserva legal é mato? Não é. Reserva legal é uma área de exploração ecologicamente sustentável. Então, busque os projetos que vão poder fazer com que você utilize desse percentual de. O pessoal do norte lá conhece muito bem o que eu estou falando, né? Porque no norte a reserva legal é 80%. E aí você tem projetos de árvores frutíferas, castanhas, etc., coisas que são cultivadas dentro de reserva legal, né? Então, o discurso é esse: a gente consegue produzir com sustentabilidade, cumprindo a lei, né? Falta da nossa parte, né, advogados, engenheiros, orientar bem para que essas notícias de crimes ambientais, queimadas e tudo mais, não puna o setor inteiro, ao invés daquele que está fazendo errado, né? Claro, claro. Então, acho que é por aí. Boa, boa consideração. Acabou provocando aqui mais umas discussões aí, né? E ainda nós temos 15 minutos, eu vou provocar um pouco mais, aí, que eu quero ver sua visão. Infelizmente, a gente tem vivido aí um ano difícil em relação ao aumento de queimadas, né, no nosso país, e isso não sai da pauta da imprensa, né? A imprensa, aonde tem fogo, ela quer colocar mais fogo ainda. Então, e evidentemente, por termos um governo que, em tese, ele protege o produtor rural, não protege no sentido de passar a mão, na minha opinião, não isso. Mas, assim, é uma das bandeiras do nosso do presidente da República, do seu partido, enfim, de apoiar o produtor, e você vê pela expressiva opinião pública no campo rural sobre a popularidade do presidente. Mas o que que você vê aí em relação a isso, a sua opinião mais técnica mesmo? Você acredita que realmente o país ele está sofrendo aí uma falta de gestão na questão do meio ambiente? Você acha que não? Estou te colocando numa polêmica aí, mas para ouvir o que que você tem, exatamente porque você enfrenta isso de forma religiosa aí, né? Mas na verdade não é polêmica não, viu? Até por coincidência, hoje, até eu vou deixar hoje aqui dia 21 do 9, né? Mas para quem tiver interesse de ler, que demandaria mais tempo aqui, viu? Para quem tiver interesse de ler a minha opinião sobre isso, o site, o portal direitoambiental.com, é um portal de parceiros nossos, né? Assim como o direito ambiental, tem o direitoagrário.com. Eu Legal. publiquei hoje no direitoambiental.com um texto com o seguinte título: Pantanal, Fogo e Sustentabilidade. Porque, assim, a mudança climática é evidente. E eu não estou aqui para dar uma opinião científica, mas, assim, é uma coisa que quem mora hoje no Pantanal sabe: que as chuvas estão cada vez mais espaçadas, que as estiagens, as épocas de estiagem estão cada vez mais fortes, enfim. E é natural que aconteça episódios de incêndio, só que não em proporções cada vez maiores, né? Como as proporções estão aumentando devido a questões, enfim, climáticas e o que mais for, cabe ao governo, seja federal, estadual, auxiliar nas medidas preventivas, né? Então, isso que a gente está vivendo hoje na imprensa é que a resposta para esses incêndios, ela não está em apontar para um setor, apontar para uma pessoa, buscar o culpado, porque isso, na verdade, é procurar culpado onde não tem, né? Na verdade, existe aquilo que é criminoso, existe aquilo que é juridicamente permitido fazer. Bom, por que que eu digo isso? Ó, a queimada, por incrível que pareça, ela é permitida por lei. Tá? Dentro de algumas situações, né? Inclusive uma delas para conter o fogo que está se alastrando. Existem técnicas, né? Que Fogo até contra, né? mesmo o IBAMA aplica. Circulou um vídeo aí de um fiscal colocando fogo. Não sei se você viu esse vídeo. O cara colocava fogo para poder queimar aquela faixa de biomassa vegetal e a hora que o fogo chegasse ali ele ia parar, né? É o fogo contrário, né? Então,
É, então tem que colocar os pingos nos is. Mas olha, desde a época que só existiam no Centro-Oeste índios e que não existiam produtores, os índios já colocavam fogo para algumas práticas culturais. Enfim, essas coisas acontecem. Bom, no Pantanal hoje, diferente do que se divulga, me parece que existe um movimento para tirar o homem do Pantanal, para tirar o boi do Pantanal. Mas diferente do que acontece nesse discurso, a pecuária no Pantanal hoje ela funciona exatamente como uma medida mitigadora. Por quê? O boi está ali fazendo o quê? Se alimentando da pastagem nativa ou da pastagem exótica, que ali já está, e que vai diminuir essa biomassa vegetal, que na época de estiagem não vai gerar o combustível, né, para o incêndio. Então, são essas situações que precisam ser bem explicadas. E veja a curiosidade, meu amigo, nós temos uma legislação estadual que permite pecuária em área de reserva legal. Olha que curioso isso. Porque no Pantanal existe, dentro de algumas áreas de reserva, consorciado com a vegetação florestal, a pastagem nativa. Então, se o boi não vai lá diminuir essa biomassa vegetal, você tem uma grande quantidade de vegetação que pode, na época de estiagem, gerar esse problema. Então, muitas vezes quem fala hoje do Pantanal, às vezes não sabe que é o próprio pantaneiro, que é a própria atividade pecuária que auxilia, né, a fazer essas medidas de mitigação, né, do dano ambiental, do incêndio, enfim. Então, o artigo que eu publiquei hoje foi exatamente nesse sentido, de colocar os pingos nos is, de dar nome aos bois, porque quem coloca fogo criminalmente tem que ser punido, ou aquele que, na verdade, fez para manejo, se tem autorização do órgão ambiental, não deve ser punido. O homem pantaneiro que está lá com gado, ele não é o criminoso. Né? Então, ninguém bota fogo em casa. Isso você concorda comigo? Ninguém vai querer botar fogo na própria casa. Exatamente. Então, Mas acho que é por bacana. aí. Mais detalhes eu deixo no texto, no site do direitoambiental.com. Ah, com certeza vai ser, eu vou ler e vou recomendar a leitura. Depois vou postar isso aí no meu perfil, porque certamente vai complementar a aula que você está dando aqui, doutor. E, enfim, Beleza. nós temos 8 minutos, e eu vou encaminhar para o encerramento, para depois te deixar à vontade. É uma imensa satisfação ter você aqui, de verdade, é muito legal aprender com quem tem um conhecimento vasto a respeito de uma matéria que, quem sabe, estava um pouco descansando na minha seara de atuação. E quando a gente pega uma pessoa que, como você, vem aqui, expõe de forma natural, de forma didática, todo esse conhecimento, realmente é de brilhar os olhos, sabe? E quando eu me recordo, Pedro, de você, quando eu morava lá em Cuiabá, no início da minha profissão, Cuidado que vai contar. e você foi para lá, dormiu em minha casa para poder prestar um concurso, eu agradeço de verdade que você não passou naquilo, sabe? Porque a advocacia, ela se orgulha de você ser um dos nossos pares. Certamente seria brilhante na carreira que então estava escolhendo, mas eu, como advogado, eu quero que bons advogados militem, porque só assim nós teremos aí formação de jurisprudências, estudos, enfim, disciplinas acadêmicas aí para poder ensinar os outros, sabe? Então, eu agradeço, rapaz, que você não passou naquele concurso, sabe? Porque hoje você, quase doutor, como fazendo doutorando aí em Santa Catarina, e por tudo aquilo que você tem feito aí no direito ambiental, no direito do agronegócio. Eu tenho muito orgulho de tratar você como um amigo, e enfim, então eu agradeço aqui todo mundo que passou na live. Muito obrigado a cada um que se manifestou, ainda que por alguns minutos. É muito legal ter vocês aqui. E agora eu encerro aí, deixando você finalizar com as suas considerações, meu amigo. Olha, excelente recordação. Me diverti aqui lembrando desses episódios.
E realmente, assim, seguindo essa linha que você trata aqui no teu perfil do Instagram, acho que vocação é tudo, né? Quando a gente descobre a vocação, descobre aquilo que a gente quer fazer mesmo, vocação não, eu diria propósito, né? Quando você encontra o propósito na sua carreira, eu acho que as opções ficam muito mais fáceis, né? Com certeza. E eu comecei encontrando esse propósito na carreira jurídica, eu falava que era aproximar as pessoas das leis, né? Eu me realizei muito fazendo essas apresentações todas na época da ESA, depois tantas aulas, né? E hoje eu falo que o propósito dessa minha carreira é fazer do direito uma ferramenta de transformação social, né? Então, de alguma forma, auxiliar nas causas, nas questões sociais, ambientais, enfim, aí a missão é cumprida. Então, veja só, né? Quando você encontra o propósito da sua carreira, eu acho que aí as opções ficam muito mais fáceis, as decisões ficam mais fáceis de ser tomadas, né? Vejo que você encontrou o seu propósito, agradeço também porque me garantiu daquela estada, essa experiência de ter feito aquele concurso foi necessária para eu poder chegar Claro, aqui. com Acho que certeza. essas histórias, né, elas fazem parte dessa construção, né? Então, eu também só te agradeço, tenho muito orgulho da história que você está construindo aí em Chapadão, uma região também, sobretudo, muito agro, né? Isso. Quero deixar aqui esse canal, que continue esse canal aberto para nós, né, Com certeza. para tratar desse tipo de assuntos. E gratidão, gratidão mesmo por todas as suas palavras, por todo o seu convite. Deixo um abraço também à sua família toda aí. Eu vejo que inclusive, estamos sendo acompanhados aqui, né? Sim. E é isso aí. Legal, Pedro. Então, eu vou deixar essa live salva aqui no meu perfil e eu agradeço a cada um que passou. Realmente é algo muito bom quando você escuta uma pessoa que consegue traduzir em palavras fáceis aquilo que a gente necessita ouvir. E muito obrigado. Saiba que as portas de casa, do escritório, estarão sempre abertas, tá? E o dia que você quiser vir aqui em Chapadão, não pense duas vezes, não precisa nem avisar, só chega aqui e fala: Alexandre, eu estou aqui em Chapadão, vim conhecer novamente a soja, como é que está aí, enfim, a cana hoje aqui a gente também tem bastante. Então, muito obrigado, Pedro, obrigado a cada um que passou Muito bom. aqui, um forte abraço, vamos em frente sempre, que Deus abençoe todos vocês. Um forte abraço, meu amigo. Sucesso aí. Valeu, um abração.